So you had me bite through the bullet I won't play a second field do canal Escola de Salgados mais um vídeo campeão para o nosso canal, mais uma receitinha de salgado para vocês, pessoal. Hoje é salsicha com bacon, salgado de salsicha com bacon, top de linha, pessoal, faz maior sucesso, super saboroso e fácil de fazer. Tenho certeza que esse daí vai bombar no teu face e venda, ou até mesmo aí na tua casa. Logo após a nossa vinheta, todo o passo a passo e os ingredientes da receita. Vem comigo! Bom, pessoal, para fazer o nosso salgado de salsichão com bacon, tá? é, eu vou utilizar 500 gramas de farinha de trigo. Vou colocar aqui, pessoal, duas colheres de sopa de açúcar. É a nossa massa campeã da Escola de Salgados, tá bom? Mas se você é novo aí no canal, você vai estar tá pegando passo a passo. Meia colher de sopa de sal, 20 gramas de fermento biológico seco. Essa massa, pessoal, no canal você vai encontrar variações dessa massa, ela é saborizada com milho ou com com espinafre ou com cebola e ela é neutra, então é uma massa curinga que dá para fazer vários tipos de salgado assado e eu tenho certeza que vai fazer maior sucesso aí na sua casa. Olha só, pessoal, uma colher de sopa de margarina, acabei de colocar aqui, um ovo inteiro e vou usar, pessoal, uma xícara de água, temperatura ambiente, pode ser leite também, tá? Mas se você quer fazer uma massa de ba baixo custo, tá? É, pode colocar água que a massa fica muito gostosa também. É, um, é, você pode fazer um teste aí na sua produção, se você faz para o Face Venda. E, e às vezes a, quem está comendo não vai nem perceber que uma foi feita com água e outra foi feita com leite, tá? É, olha só. Acrescentei a água que aos poucos, até o ponto de começar a sovar essa massa, tá? Vou colocar ela na bancada pessoal para facilitar. E vou sovar ela de 10 a 15 minutinhos. É uma massa muito fofinha, muito fácil de fazer. Dá para você fazer na macerinha também, tá? Aquela macerinha de pão. Dá para você bater na batedeira se a sua batedeira aguentar peso de massa, tá bom? Aqui, pessoal, nós vamos sovar até ela ficar lisinha. Eu vou mostrar para vocês o ponto, tá? Mas o que acontece? Eu não vou deixar ela descansar inteira. Já vou partilhar aqui. Essa massa, pessoal, rende 6 salgados de salsichão. Olha aí, pessoal. Bem lisinha, é uma massa bem macia. Eu vou partir já ela aqui, vou é, bolear ela e aí sim, vou deixar ela descansando individualmente para na hora de modelar os salgados, tá bom? Olha. É um salgadão, pessoal, maior que aquele salgado de lanchonete, é super caprichado e, para quem trabalha com face venda, é uma delícia, pessoal. Você sair com esse salgado aqui, com certeza é venda certa, tá? Até mesmo para o lanche aí da família, é... é, um salgado aí que vai fazer muito sucesso. Olha, vamos dar aquele salto no vídeo, perceba que ela já deu uma boa fermentadazinha, ó. Agora eu vou separar elas aqui e vou mostrar para vocês como rechear o nosso salgado salsichão é, de bacon, tá? Salsichão de salsicha e bacon. Olha aí. colocando aqui, esfarinho um pouco a bancada para parar não grudar, tá? Olha, você vai abrir ele no sentido ovalado de comprido, tá? Maior um pouquinho que o salsichão, pessoal. O salsichão eu só fervi ele por uns 5 minutinhos. É... E, e parti ele no meio. Coloquei maionese e ketchup embaixo para fazer uma camazinha. olha é, Coloquei o salsichão que eu parti no meio e os cubinhos de bacon que eu fritei. Tá bom, pessoal? Os cubinhos de bacon cortei quadradinho. Aqui eu faço, pessoal, esses cortes na salsicha porque facilita na hora de quem da pessoa é, for comer ou na hora que você for partir a, o salsichão. Tá bom, você parte ele tranquilamente sem ficar é, é, tendo que. Repuxar o recheio, olha aí, é a última camada: é a mussarela, tá? Então, salsicha, bacon, mussarela embaixo, maionese e ketchup. Olha só, coloquei a mussarela e agora nós vamos fechar ele no trançado, tá bom? Vamos fazer ele no trançadinho aí. Para isso, você vai fazer uns cortes de um lado e de outro, tá? Olha, corte de um lado e de outro, de aproximadamente um dedo aí de largura. E depois é só trançar. É um salgado aí, pessoal. Muito bonito. E muito fácil de fazer. Muito fácil de modelar, tá bom? Eu tô fazendo aqui, ó. Devagar. Para você poder pegar aí todo o passo. Olha. De um dedo, um dedo e, e, e um pouquinho. Cada, cada fita de massa, tá? As, as pontas, pessoal. Você vai jogar para dentro. Para conter o recheio, olha. E depois você vai escolher um lado. E vai vir trançando ele, tá? Olha vai jogando sempre para dentro da outra massa que ela vai prender quando você jogar para o outro lado olha um vai uma depois a outra não tem dificuldade para você fazer esse salgado e pessoal eu no caso aqui eu fiz ele com salsichão é, e bacon você pode estar tá fazendo ele com outros tipos de recheio também que cai muito bem essa massa é, é sem comentários né é, todo o Brasil aí até fora do Brasil tem pessoas que fazem essa receita e faz sucesso. Então, não vai ser com você que vai ser diferente. Olha aí, pessoal. Acabei de modelar. Eu vou colocar no tabuleiro untado com óleo, tá? E é o tempo, pessoal. Como essa massa já tá fermentada? É o tempo do forno aquecer, tá? De 15 a 20 minutos eu coloco o forno para aquecer. Enquanto isso, pessoal, o forno tá aquecendo. Eu vou pincelar o salgado com gema, tá? Você pincela com gema e você vai finalizar. As opções para finalizar, você pode colocar um gergelim, você pode colocar um cheiro verde picadinho, que eu gosto muito, você pode colocar o orégano, que é o que eu vou colocar hoje, tá? Só um oréganozinho em cima, tá bom, pessoal? Porque tem um trançado, eu quero que é, fique parecendo aí o enfeite desse trançado depois de assado. Vou é, levar para forno, pessoal. De 200 graus, tá? Que eu liguei com 15 é, a 20 minutos de antecedência bombando a 200 graus. E vou assar ele, pessoal, de 20 a 25 minutos na parte mais alta do forno. Se você tem dificuldade para assar os seus salgados, ah, o meu salgado não fica moreninho. Tem que esperar o seu, seu forno aquecer mais antes de colocar o seu salgado. O meu salgado ele queima por baixo. Você vai colocar na parte mais alta do forno e vai colocar um tabuleiro vazio na, na grade de baixo ou no assoalho do seu forno. Isso vai ajudar a proteger a parte de baixo, parte de baixo do seu salgado. Tá ok? Então bora lá, vou mostrar para vocês depois de assado como ficou. Olha aí, pessoal: os nossos salsichão é, com bacon. E super recheado, pessoal. Ficaram assim, ó, douradinho, muito lindo, fofinho. Eu vou partir para mostrar para vocês como a massa fica fofinha, pessoal. Não tem nada a perder aí para esses de lanchonete. E foi feito em casa, olha aí que facilidade. É uma massa fofinha. Olha, saiu agora do forno, chega... está fumaçando e, pessoal. Vale a pena você fazer. Eu tenho certeza que vai bombar aí na sua casa ou no seu Face Venda. Tá aí, pessoal, mais esse vídeo. Se você gostou, corre lá, taca o joinha pro canal Escola de Salgado. Se você puder compartilhar qualquer vídeo do canal, eu agradeço. Qualquer dúvida, vai nos comentários. Vai perguntar que eu vou responder para vocês. Tá ok? Ó, pessoal, a dica de preço de quatro a cinco reais um salgadão desse daí tá dá para vender a três também mas é pelo tamanho pessoal e pelos produtos usados aí você pode fazer o custo para saber aí que também tem esse lado né é, dependendo das cidades produtos são mais caros aí vale a pena fazer custo mas aqui pessoal é, é uma dica que eu dou é de quatro a cinco reais um salgadão desse tá muito bem ok um beijão para todos um grande abraço e até mais Remember when you told me you believe in something and you said you're done pretending that fate is patient. Go run away, get it out of your system. Come back when you're older. Go find a place where you can't be.